what I did to you. But here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough. I needed somebody, but it got too much. E aí, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? A gente tá ótimo, mas nós estamos a caminho de um resgate combeiro. E no vídeo de ontem, a gente se despediu dos nossos amigos, porque com certeza seria a última vez que nós iríamos nos ver por alguns meses, né, galerinha? Mas a vida é uma caixinha de surpresas. E na saída de Goiânia, eles tiveram um probleminha com a Kombi. E nós, nesse momento, estamos seguindo o Cristiano, porque ele está nos ajudando nesse resgate. Como a Kombi deles está muito fraca, a gente está indo buscá-los. Primeiro, nós vamos passar na casa do Cristiano, e então o Oswaldo e ele vão buscar os dois rapidinho, porque de Kombi a gente demoraria muito mais, né? E a vida está dando a oportunidade de ficarmos um pouco mais juntos, conversando, rindo. Apesar desse momento, a Kombi não tá legal e é sempre um momento de tensão. Fica a pergunta, o que é que tá acontecendo? Mas a gente tira de letra e eles também. Amanhã de manhã a gente procura um mecânico que vai deixar a Kombi 100% para que eles possam voltar para Goiânia. My wristwatch is broken. My shoes are untied. Time is a ticking, so is the tide. Nós agradecemos muito ao Cristiano e toda a família, que são muito simpáticos, muito atenciosos, muito prestativos. E além de nos ajudar com o resgate do Júnior com a Vanessa, eles ainda nos receberam com um jantarzinho, deram todo o apoio que a gente estava precisando, uma indicação para mecânico, tomamos um banho gostoso, batemos um papo e a noite vai ser maravilhosa. Never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. Do what you can, you just can't do it. It's a mystery how people can get by on as little love as you and I. Never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Mais uma vez a gente agradece muito ao Cristiano e toda a família por ter nos recebido com tanto carinho. E agora a gente vai correr para o mecânico descobrir o que está acontecendo com a Kombi, consertar para que eles possam pegar a estrada. Ô galera, e é isso, né, galera? A gente acha assim, não é questão de ser combeiro, sabe, gente? É questão humana mesmo, né? A gente foi ajudado por eles lá em Goiânia, o Júnior e a Vanessa. Eles vieram com a gente passear em Brasília e a Kombi deles quebrou a varetinha da válvula, aquela vareta da válvula quebrou e eles não conseguiram ir embora ontem à noite. Aí a gente estava passeando aqui, antes deles ligarem, a gente conheceu um pessoal aqui em Brasília. Aí, pronto, o pessoal já levou a gente para casa, a gente foi resgatar eles lá no posto. E deu tudo certo. Então, mais uma galera, gente boa, que a gente conheceu aqui em Brasília, que ajudou a gente muito, muito, muito mesmo. Recebeu a gente em casa, a gente dormiu na casa deles, tomamos banho. O Júnior e a Vanessa também tomaram banho. Hoje tomamos café na casa deles e eles indicaram esse senhor aqui, o seu Jacó, aqui em Brasília. E o seu Jacó é o mecânico raiz aqui, gente. Aqui em Brasília, então se estiver na região de Brasília, você vem aqui no seu Jacó.
galera do YouTube, beleza, moçada? Bom, vocês lembram que a gente adquiriu a prancha esses dias, né? E vocês votaram, a maioria venceu, então colocamos a prancha na traseira da Kombi, beleza? Eu adorei, e vocês? Isso aí, né, gente? Ó, muito legal, achei muito legal mesmo. Ó, ficou style. E bora seguir viagem. Deu tudo certo, eles já estão pegando estrada e a gente se despede mais uma vez. Dessa vez sem chororô, hein? Porque a gente já percebeu como a vida é imprevisível. E talvez antes do que a gente esteja imaginando, a gente já se encontre novamente. Muito obrigada pela sua presença, pelo seu carinho, pelo seu comentário. Se você tá gostando das nossas aventuras, se inscreve. É muito importante pra gente. E eu te vejo todos os dias, às 19 horas, aqui no canal. Fui!